Mano, eu devia tomar banho, mas o chuveiro tá queimado e hoje tá muito frio. Vou só molhar o cabelo mesmo e tá bom. Tá frio lá fora. Essa blusa tá meio amassada, mas no ônibus ela desamassa. Acredito que ninguém vai perceber. Deixa eu ver se estou esquecendo de algo. Marmita, chave, passagem. Guarda-chuva. É, tá tudo aqui. Cheguei cedo hoje, devia estudar um pouco, mas deixa eu só dar uma olhadinha aqui no celular primeiro, depois eu vejo aí a questão dos estudos.
Esse cara é uma figura, velho. Tá ficando tarde. Amanhã eu tenho que acordar cedo, tenho que trabalhar. Vou só tomar um banho, comer algo e dormir. Não vou nem estudar hoje. Começou e já veio mais um reajuste para o brasileiro. Não tenho dias quais, realmente. Já está valendo o aumento dos combustíveis anunciado pela Petrobras. Nas distribuidoras, a gasolina está quase 5% mais cara. Já o óleo diesel, mais de 8%. Muita gente correu para encher o tanque com preço antigo. Thank you.
tem quase nada, mano. E ainda estamos no dia 10. Meu salário já foi todo embora. Vou ter que passar um tempo de novo, só no miojo. Cara, quer saber? Eu cansei dessa vida. Vou lutar por uma vida melhor pela minha família. Vou lutar para aposentar minha mãe. E é isso que eu vou fazer a partir de agora.